e DIB 2020. A respeito do teclado, um dos mais importantes periféricos de entrada de dados, vou marcar isso aqui, né? Assinale a alternativa que indica, respectivamente, ou seja, na ordem, as teclas que permite ao usuário posicionar o cursor, as teclas que permite ao usuário posicionar o cursor no início de uma linha e retroceder, voltar o cursor, realizando a exclusão do caractere que se encontra imediatamente anterior mesmo. Olha que questão linda para quem digita textos no Word, por exemplo, né? Aí temos as alternativas: Home e Backspace, Page Up e Delete, Tab e Delete, Alt e Delete. Pessoal, se liga aqui. Vamos ao que ele pediu aqui para a gente na ordem. Que ele quer o quê? Respectivamente. As teclas que permitem ao usuário posicionar o cursor no início de uma linha. Quando eu quero ir para o início de uma linha, eu posso estar no meio do texto, no final da linha, o que for. Basta eu pressionar a tecla Home, né? Pressionando Home, gente, já sei que é a ordem. E a única que tem Home ali é a letra A. A letra B, PJAP, é página acima, não serve. Risca porque é atraso de vida. D, Tab. Tab eu vou dar espaços longos, né? Vou aumentar a tabulação. Então, não vai voltar para o início, ao contrário, né? Cada vez mais vai distanciando do início. A C, risca que é atraso de vida. E a D, ele botou Alt. O Alt sozinho, ele não vai fazer nada no texto. Beleza? Então, Home. Aí ele continua ali, só para você entender. Posicionar o cursor dentro da linha e retroceder. Retroceder é voltar, né? O cursor realizando a exclusão do caractere que se encontra imediatamente anterior mesmo. Vamos imaginar aqui que eu escrevi aqui, Evandro. Meu nome. Aí apertei a tecla Home. Home vai para o início da linha, beleza? Aí ele fala, retroceder o cursor, realizando a exclusão do caractere que se encontra imediatamente anterior mesmo. Eu vou, obviamente, vou clicar, por exemplo, aqui, né? Entre o A e o N. O cursor está ali, entre o A e o N. Retrocedi, voltei o cursor ali. Para eu excluir a tecla, o caractere que se encontra imediatamente anterior ao mesmo, quer dizer, o A imediatamente, eu vou usar o backspace, que é o quê? Aquela setinha apontando para a esquerda. Usei aqui o backspace, apaguei o A. Beleza? Gabarito, letra A. Apaguei o A, gabarito, letra A. Home e backspace. Percebe que todas as letras ali, restante, estava com delete. Porque tem muito delete. Delete, apagar, excluir, delete. Mas o delete vai apagar o caractere à direita do cursor. Quando eu retrocedo e quero apagar o que se encontra de imediatamente ao anterior, quer dizer, eu toquei que voltar, né? Tem que ir para a esquerda, apagar a esquerda. Aí eu vou usar o backspace. É tanto que a setinha do backspace, a tecla, é uma setinha apontando para esquerda. Beleza? Então, gabarito, letra A. Questão que tem, pede.